We are back 5 months later. Finally. Finally! Sim, meses depois. Williana! Hey! Ela estava desaparecida. We had a finally! A boca está a ver. Mas a despenteá-la tudo. And I cut my hair! And I cut my hair! Não. Meta em mente. Vá. Ok. So, we are back. And we go to react to 101 energetic. Where? We go to react to 101 energetic practice version. And is that? I will put the link from the video below, so go check out. And okay, 1, 2, 3, go. Sabes que aqui está o mini, um dos music? Ah, é? É este que está cantando agora. Para que fazer esse movimento no energético? Hã? Ele tem 17 anos. Não, não é este. Não é este, sorry, enganei-me. Este é o mais velho do grupo. 17 anos é este aqui que está atrás. Está lá atrás, meu. É este aqui. My boy! Daniel! Ah, mas é. My boy! Onde é que está o escadelo do olho? Do escadelo do olho? É deste, é do gesto. Ah, está aqui! O escadelo do olho é este. Aqui da frente. Passinhos bem fáceis. É, muito fáceis isso. Este aqui do casaco, azul, tipo ganga, é dos Hot Shot. Estão-se a sentir bem e querem tocar. Ok. Só zoar. Olha, este aqui é o Mano Vasco. Este é o seu. E esse é o. Dele. Estou a fazer alguma coisa? Pois, parece que sim. I'm in control. Muito powerful. Ah, aquele. Não, que chorava. É, meu Deus. Ah, muito engraçado. Pá. Eu gostei bastante da música. Eu também. Da dança. Eu gosto muito da música. Eu já tinha visto a música. I feel like so energetic. Não tinhas visto ainda? Nem ouviu? Não. Mas já sabias quem eles eram? Já, então. Já vais saber. Claro. Com todas as vezes que eu te disse na aula e te mostrei, já eras obrigadora a saber. É, se fizesse esta música, eu acho que morria a seguir. Não sei se era obrigatório saber. Bem, comentários acerca do vídeo. Comentários. Eu morria depois de fazer isto. Também eu. Eu morria depois de dançar isto. Morria. Se
Se calhar nem chegava a dançar com nada, ao feito. Olhava e pensava assim, vou aprender o energético dos 101. Depois vais chegar lá. É muito energético. Olha, aí está o nome da música. Tu é... Tu é energético. E depois tu pensava assim... Isto não é bom. Pois. Ainda agora começou. I'm feeling it. I want that. Tá bem, tá bem. Feeling so energetic. Ok. Ai, vida. I hope you have like it. Or video. Or... Foi um bocadinho... Calmo. Para a música. Calmo. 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 Em certas partes. Ah, se gostaram, like. Put like on our video if you like it. Subscribe our channel. Não sei o que eu estou fazendo. Peço. 60. Ok. Podem pedir mais coisas para a gente reagir, que a gente faz. Com tempo, não é? Quando tiver. Que é isso, Justin? Não sei, só sei que não estava feito. Trai dele muito ali. Muito bom. Eu gostei bastante da música. Esta é mentira. É isso. E eles são bem talentosos. Pois, né? Ganharam de 101. Não sei, qualquer coisa de jeito, né? Vós? Em 101. Em 101, ficaram 11. É porque mereciam. Eu não digo mais nada para todos. Ao fim de 5 meses. Yeah. So I hope you have liked it. And don't forget to subscribe again. Acho que não dá. Se já tivesse subscrito. You know what I mean. So. Bye. Bye.